cheio de pato no gramado alagado aqui do prédio. Olha o cara se aventurando lá. Esse outro vai tentar, vamos ver. Abaixo agora. Mas aqui tá tudo alagado ainda. Aqui na frente tava cheio de água, tinha um carro com. Tinha um carro boiando de manhã. Agora já tá mais tranquilo. Mas os patos continuam aqui.